Secretário Nacional de Gestão e Participação Popular, Ministério da Saúde, foi xenofobia mesmo essa questão dos médicos cearenses protestando contra os cubanos aqui? Eu diria que nada do debate da democracia, o debate das questões das ideias, das discordâncias, da divergência, justifica a truculência, a violência, o preconceito, o racismo e a xenofobia como se apresentar na manifestação liderada pelo presidente do Sindicato dos Médicos do Ceará, Zé Maria Pires. Eu acho que ele passou da conta quando atua daquela forma. Nós entendemos que a população brasileira hoje, mais de 700 municípios desse país que não tem médico, elas necessitam da atenção básica. Nós temos uma situação de crise na assistência médica brasileira pela falta de médicos. São mais de 15 mil médicos que foram demandados pelos municípios. Nessa primeira etapa do programa, nós estamos compondo apenas 6% da demanda. São 1.300. Aqui no Ceará, são 142 médicos dessa primeira fase. Só 13% foi demandado para os municípios. Os médicos formados no Brasil, que é a nossa prioridade, os médicos formados em Portugal, em Espanha, Cuba, Argentina, são médicos que vão ter a permissão do Conselho Regional de Medicina para atuar exclusivamente na atenção básica. Esses médicos vão estar fazendo pré-natal, vão estar acompanhando a criança na primeira semana de vida, vão estar acompanhando hipertensos, vão estar acompanhando diabetes, vão estar acompanhando o dia a dia das comunidades, dando diagnóstico precoce, fazendo diagnóstico diferencial de várias patologias. Vão ser a porta de entrada do sistema. Nem o sistema de saúde não sustenta sem isso. Nós entendemos que agora, nessa segunda etapa do Mais Médico, nós ainda vamos receber mais médicos brasileiros, mais médicos formados no exterior e mais médicos formados no Brasil. Os médicos sindicato entrou com ação direta de constitucionalidade no STF contra o programa Mais Médicos. Já entraram todas, até agora, as medidas judiciais que foram contra os Mais Médicos foram derrotadas. E eu não tenho dúvida que essa também será derrotada. O Mais Médico está no Congresso Nacional, a medida provisória da presidenta Dilma, e eu não tenho dúvida que o Congresso, que está dialogando com as ruas, está dialogando com a população, vai entender que nós precisamos resolver o problema de médico. Esse é um problema que não é só de médico. O Mais Médico é um programa de investimento. São mais de 15 bilhões de reais até 2014. Mais de 800 hospitais em reforma, construção e ampliação. 621 unidades de pronto atendimento. E 6 mil centros de saúde da família sendo construídos e 11 mil sendo reformados. Nós estamos investindo na infraestrutura, mas a infraestrutura, se não tiver médico, nós vamos ter milhares de unidades que são elefante branco nesse país, equipada com infraestrutura e sem médico. Por isso que nós queremos também, a médio prazo, ampliar em 11 mil vagas de medicina em universidades espalhadas por todo o país, federais, estaduais, municipais e privadas. Nós queremos criar 12 mil vagas de residência médica. Em 2017, para cada médico formado no Brasil, nós vamos ter uma vaga de residência. Queremos universalizar a residência médica no Brasil e definir que todo médico formado no Brasil tem a capacidade de ser um médico geral. Nós precisamos de um médico generalista para a porta de entrada do sistema. Essa questão aí, o senhor vai pedir retratação dos sindicatos dos médicos? Algum tipo de ação contra a xenofobia, digamos assim? Eu acho que merece uma retratação, né? O ato de agressão, inclusive contra o patrimônio público. O ato de agressão contra pessoas. Eu fui agredido, inclusive, o próprio presidente do sindicato, de forma traiçoeira, bateu nas minhas costas. Está no vídeo, já apresentado nas redes sociais. Levei ovo, né? Então eu acho que esse tipo de agressão, dessa forma, no mínimo merece uma retratação.